Oh dear. Whoa. Yeah, that's a great way to start. I got shot by this guy. He, I think I was just gonna say that this the P30 is the P39 GTA is in the heck did he go now? Is 80% off of this Prime game. Everything now has these damn Prime everything. And yes, damn night. And this, I just loaded into online session. My friend is on a job, so I decided to go into an online session. I already got attacked by this Pythias 666. You know, another griefer. I don't know. He attacked me once. I won't call him a griefer just yet. If he keeps at it, and then we're gonna have a fight here. Then we'll see. All right, but I want to get this airplane. It's basically when you log into GTA Online. And I'm calling this French fries, by the way, because look at my jacket, okay? I'll get out of the car to give you a better look. Look at my new jacket. I love this jacket. I saw it for the first time in it's a little hoodie, bunch of French fries. I love French fries, and I have one in the game now because I saw this for the first time in the Arena War game mode, where you go into sort of Mad Max style car battle. I could wear one of these jackets, and now after winning my first thing on that, I managed to buy it. Now I just need the hamburger pants and hat. I couldn't buy those. Maybe I have to win more things in Arena Wall to unlock or something. Hey, what the hell's going on here? Yeah, you go fix your tire. You just hit my car. All right. Okay, feeling a little feisty. Oh, what the heck is going on in GTA? All the AI are driving crazy, getting attacked by players in P-51s, and now here comes one that's gonna try to get me on a jet. Okay, what the heck is going on here? Let's get my sniper out and get ready to. Okay, he's one of those F-16s. Where's that Nakota guy? I'm gonna go after that guy because he hit me once. He's all the way out there somewhere. All right, let's get back. Let's see how far this guy is. We're gonna have to get a little bit of revenge on this guy there. He's not too far. He's over there somewhere. He's going after that guy that has a bounty. Maybe I had a bounty on my head, so maybe he's not a griefer. Maybe he's actually just going for the bounties. Maybe I had a bounty on my head from the other time. Yeah, so I have a friend playing here. Yeah, I'm gonna go in here for a second. And I'm gonna go check this out. Maybe I can get it now, this Nakota airplane, because I do like this plane. It's 80% off if you have the Prime game. Everything is interconnected in the world of this, you know, bald-headed guy who's the richest person in the world. And you know, I'm not his biggest fan, but you know, I'm not his. I think he's, you know, he's made some mistakes, but he's given a lot of people a way to make a living too. So you have to look at it from both sides. Okay, so what am I doing here? I'm talking too much. I'm not playing. Okay, let's go to the internet. Let's go to travel and transport. And I think it's in Work Store Cache and Carry that this thing is going to be at. It's a P39 Nakota. It's basically a P51. Here we go. Instead of costing 2 million, it cost me 500,000. I'm going to get this. Whoa. Someone just flew over. Trade price. I have to do some missions. I'm just going to go ahead. Okay, purchase spending. Okay, sold. Fantastic. I've been wanting to get one of these, but I wasn't going to spend 2 million. All right. 80% off. I'll take it. All right. Hey, that is some piece of aeronautical engineering you got yourself. You know, if you had a workshop in the hangar, Arlie could work on it for you under your roof. Yeah, well, I don't have a workshop in my hangar. I think I have to do more missions on that. Maybe my friend's gonna feel like doing one with me tonight. We'll see. Mr. V is currently busy in a job.
But I do want to join him as soon as he's ready. I'll send him an invite right now. Before I join him, I want to go and get a revenge on this guy that hit me with his own P-45 or P-47, whatever they call it, Nokota. One way you can do that, if you're look hunting someone down, it was this guy. So you can go like that on your phone, and you can go highlight. And what that does is that on the map, then on the bottom left here, he'll be blinking. See the little blinking thing on the top of the bottom left map there? Okay, so he might not be able to see it because my camera's in front of it, but which actually brings to mind, or maybe with GTA, this thing is a little too high here. Maybe I should do it. Maybe I should do it like this, but then I'm going to have. I'm just gonna leave it as is because it's not critical, okay? Because I'm attempting this different view now that from it's a three-quarter view. It actually feels more comfortable because I can look at the camera if I need to. Eventually, if Jimmy Boss comes, oh, here you go. Okay, this guy doesn't seem to be on the prowl to kill other players as P-47. Yeah, if I've changed my goal to be if I get 100 followers or whenever I get under 100 followers. I mean, they want you to put a date on it, so I put it at the end of this month. I don't think it's gonna happen, okay? But I just to have a date. But when I get 100 followers, I'm gonna invite my alter ego here to the stream. It's this person called Jimmy Boss, and he's gonna do a stream. It's a bit of a different character from the usual that you have me here as an alter ego. I heard that people with alter egos have an easier time dealing with trauma, so I don't know if that's true, but I saw a link the other day about that. Okay. Yeah, it was like some study that was done, I think. I may be misremembering, but I think it was a study. And I don't know. I mean, I don't think I've had that much trauma in my life to be able to really be a. Might even be more traumatizing to play this video game, depending on your experience with video games and your comments about them. So as soon as I'm gonna try to get him once. Okay, he's taking off again. And if I can't, then I'm just gonna go off to the next oh, there he is. It's close. Where is he now? Here he comes. He'll be dropping some bombs on me. Yeah, there he goes. The hell did he go? Is he above the clouds or something? Odd. Oh, there he is. Far away. He's the big sniper rifle does eventually make them smoke if you hit him enough times. I think I'm too far for it to work right now. But anyway, let's do this. Let's get a register a CEO, and then I'll be able to get my buzzer over here. When you're dealing with aircraft, it's good to have some sort of like bridge above you or something. Is that him? No, that's a police chopper, I think. Alright, CEO.
Let's get some vehicles. Buzzard. The faster aircraft than this, but maybe I'll still be able to get a shot off. Very odd, it doesn't really. Okay. Christ alive! Oh, and here we go, we continue with these NPCs that are going a bit wild tonight. Let's call Lester. Let's go off the map. Opa, opa, opa! Opa! Tudo bem? Tudo bom, e aí? Tamo no stream aqui, fala. I'm okay with that. Just warning, we can go. Hello, how you doing? We can go to. We can go okay, off. We can go to a regular server if you like, se quiser. Pra mim tá igual. O que tá acontecendo, hein? Tô indo atrás de um cara que me matou uma vez. O cara não é muito. Muito cuzão, mas. Me matou uma vez, tô tentando matar ele uma vez também. Ok, let me see if I can find you on my map. Ok, I'm a CEO. I'll send you a. Hire associates to friends. Done. Como é que tá aí? Tudo bem, cara. I'm trying to find you, but I can't find you. I'm flying a helicopter now. Going after this guy. No. Nada? Eu tô off the radar. 5 segundos eu vou aparecer. Ah, ok. I'm in the hills, então. Ok. Tô descendo pra planície. Tô no meu armored car. Tô jogando umas missões aí com os caras bons. Fala, vamos falar português hoje? Eu posso botar a língua aqui em português. Oh. Whatever you want. Pra mim é igual. Deixamos assim, falando português, inglês. Não tem muita gente que assiste o GTA, porque o GTA tem tanta gente jogando, cara, que é difícil alguém assistir, mas. Isso não tem problema. Falamos português ou inglês, tudo misturado. A única coisa que eu quero fazer, eu quero botar o teu volume mais alto da tua voz, que tá meio baixinho. Ah, tá no máximo aqui. Não, pera aí, agora melhorou. Agora melhorou. É, eu tava com o microfone dobrado, desculpa. Ah, não tem problema, melhorou bastante agora. Tá, eu vou comprar uns snacks aqui. Falou, eu tenho que comprar uns snacks também, eu preciso comprar uma calça nova, um boné, um hat novo. E... Sei lá, cara, tô top pra fazer qualquer coisa hoje. Quer fazer umas missões de avião, umas missões... Quer tentar fazer um heist, quer só fazer umas missões de VIP, uns... A gente podia fazer umas missões até do Gerald, do Martin. Whatever. Let's have fun. Cool. Yeah, I'm cool with anything. I'm game. Ih, tem um cara aqui. Ainda com um bounty, mas eu não gosto de ficar matando os caras, né? Eu também não. Mas eu tô fazendo isso porque o cara me matou. Eu tô aqui em Little Soul, viu? Falou, depois que eu acertar esse cara uma vez eu vou atrás de você. Ô, teu cara querendo me matar. O cara tá fazendo boom and zoom. Um avião. Puta. É, tem dois caras com avião, tem esse aqui que tá, que eu tô indo atrás dele, tem outro. Eu dei sorte, o cara foi me matar e eu me perdeu. É que meio que liga, eu não entendo. Who is this guy? Oh, there he is. Os caras mudaram o jeito que... O jeito que os aviões funcionam.
Agora quando você não tá pertinho dos caras, eles é. O nome do cara desaparece do mapa. Nossa, quase. Putz, essa música é muito boa, cara. Curtis Mayfield. Ah, põe aí, desculpa, eu mudei. Não, não. Ih, não, ih. Tô. Onde você tá, mano? Tô voando contra um F-16 e um P-51. Essa música é muito boa. Adoro essa música. Vem aí. Ah, me matou. O cara no F-16. Devem ser amigos. Cadê o cara? Votei hoje. Votou? Votei. Make America great again? Yeah, right. Well, yes, actually, but not by voting for the incumbent. Cara, o negócio tá uma maluquice, né, cara? Uma loucura, cara. Tá, cadê o Gerald? Por que o Gerald não tá aparecendo? Ah, eu vou fazer um drive-by. Falou. Daqui a pouco, quando eu parar de dar uns tiros nesse cara, eu venho. Opa, errou, cara. Agora eles estão lutando um com o outro. É, um cara me matou. Ice Summer 8. Não. I'll come to you in a second, as soon as I manage to get this P-51 guy. Nossa, tiroteio aqui. Aê, morreu! Nossa, os pedaços do cara aqui. Mais um tiro nele e pronto. Ah, me matou com o... Com minigun. Opa, steal the weapons, done. Nossa. Damn it. Not doing great once I'm done. Eu achei um muscle car que eu tô querendo roubar há muito tempo. Quero ver se consigo colocar esse muscle car aqui no meu, na minha garagem. Ok. Putz, a polícia me achou.
Ah, Jesus, I can't get him. Wow. Come on, dude. I'm really bad at GTA shootouts. Got him. All right, I'm done. Now I'm done with this guy. Boa. Tá, vou vir te achar. Eu tô tentando luz da cops aqui. Copy. Tô vendo você no mapa. Falou. Esse cara tá atrás de mim agora. Se eu queria matar ele uma vez, agora eu tô tentando fugir dele. Eu vou pegar um carro aqui. Manda o cara se fuder, mano. É, mas eu quero sair correndo. Ele tem um rifle aí. Ih, é ele que tá mandando esse monte de mensagem. Não, outra pessoa, essa. Nossa, que é isso? Isso é um outro cara aí. É, então. Falou, vou vir te achar. Tá, vou ver se eu consigo entrar na minha garagem com esse carro aqui, tá? O que que você achou? Um carro... É, tipo um muscle car antigo. Ah, nada fancy. Opa! Tava olhando o negócio daqui. Consegui. Tava louco pra ter um carro desse. Português, vamos botar. Legal. Ah, um muscle car? É. Ótimo. Eu tenho um desses, eu tenho um Vaped, esqueci o nome, não sei se é Vaped, um Ranero, alguma coisa assim. Sabe aqueles que tem um espelho, retrovisor? Assim, bem na frente, assim, bem na frente. É. Isso aí, eu tenho esse aí. Agora eu preciso pegar meu carro lá no Moores Mutual. Te encontro lá no Moores Mutual então, vai. Pô. Eu preciso roubar outro carro. Que não é sempre que tem uns carros legais pra roubar, sabe? É, dá pra dar sorte também. De vez em quando aparece um carro que eu não vejo faz muito tempo, assim, um spawn. Mas não é que sempre dá pra... Tem os carros mais caros, não dá pra comprar lá, né? Hoje eu comprei um desses aviões porque eu linko meu Amazon. Os caras fazem tanto promotion agora. Ah, eu Amazon, mas eu não ganhei ainda. Acho que demora umas 2 semanas e você ganha. Ah, eu roubei um carro, achei um melhor. Captain Malaka aqui, cara grego, provavelmente. Opa! Esse carro é muito bom. Que eu roubei agora. Esse Rickin aqui tá com... Tem um cara aqui com o... Esse é um carro que eu gostaria de ter. Aquele que é um clássico, meio um Spider, sabe? Um Spider? É, aquele carro que é meio sporty, com racing stripe, meio baixinho. Sei. Um clássico do GTA. Opa! Opa! Nossa! Eu achei isso aqui lá no sertão aqui do... Quer entrar no meu aqui? Vamos lá pegar. Vamos lá. Ei, Mr. V, how are you? Vamos lá. Continua meu que é o French Fry Jacket. O nome do meu stream hoje é... Esse carro aqui é muito bom. Meu nome do meu stream hoje é French Fries Jacket. Opa! Oh. Ah, não. É o cara que tá me caçando de novo, cara. Ah, maldito. Maldito cara. Ah, filho da... Eu tava me divertindo aqui com esse carro. Acho que eu vou pegar o meu P51 e vou atrás desse cara também.
Porra. E tudo bem, vai. Vou pegar meu helicóptero de novo. Quero ver. Ó, o helicóptero tá aqui. Quer vir junto ou vai indo lá? Eu te encontro Eu lá. vou lá, tipo, eu vou pegar meu carro. Mano. Falou. E você não pagou nada pra pegar esse helicóptero aí? Pelo que eu vejo, não, cara. Estranho essas coisas que você tem que pagar. Puta, eu tô com a polícia em cima de mim agora. Um pouquinho. Será que eu consigo pegar um carro nesses old school cars, cara, e entrar na minha garagem? O old school acho que vá. Depende. Os caros são os sports, cara. Aqueles não dá. Esse cara fica atacando os carinha. Vou tentar pegar ele de novo aqui. Deu, cara. Desceu? E aí, conseguiu? Não, o cara tá acima de mim aqui, ele fica voando com esse aviãozinho. Tá indo bem alto. Roubei mais um carro, quero ver se consigo colocar ele pra dentro da minha garagem. Olha lá. Lá vem tipo ele. Aqueles carros com uns fênis atrás. Ah, consegui. Boa. Adoro esses carros também. Falou, vou te encontrar aí no teu escritório, velho. Tô cheio de carro agora. Cara, acho que vou pegar meu P-51 e vou tentar ir atrás desse cara. Eu vou ir lá no que meu. P-51? É um avião que eu comprei hoje com 80% off por causa desse Prime. Ver se consigo abatar ele. Ou você quer fazer uma missão, dar uma volta por aí? Eu vou pegar meu carro lá no Moores Mutual agora. Fala, te encontro lá daí. Alright, let's give it a shot. Nem voei com esse avião ainda. E como é que você votou hoje, me fala? Como é que eu voltei? Votei? Oh, Biden Harris, cara, tá louco? Não, tô falando quem? Como? Com o ballot. Como é que é o. Ah! O ballot que não é in person, o mail-in ballot. Mail-in ballot. Porque agora com o COVID eles falam que qualquer pessoa pode votar com isso, você tem que botar lá no. Tá, já tô com o meu carro, deixa eu ver onde você tá. Falou, tô com o meu P51 aqui. Ah, espera aí, você tá lá no airport. É, eu vou provavelmente, eu vou sair com o carro e vou com o avião e daí vou. Provavelmente ele vai me abater, mas eu quero experimentar o avião de qualquer jeito. Ih, ele tá lá fora, o cara. Qual que é o nome? Pitias, né? Será que é o highlight, o cara? É, o cara tá aqui. O cara tá aqui do lado. Tá me esperando aqui.
Cadê o cara? Ele tá voando bem alto, eu acho. Ele é um helicóptero? Ele tá num aviãozinho desses. Um aviãozinho. Ah, eu vou sair aqui por trás. Eu vou ver onde que Ah, o é. cara tem O um cara bounty tá num nele. aviãozinho. É, tem um bounty. Podia, se acerta ele, pega o bounty também. Ele tá aqui fora. Vem pra cá e dá uns tiros nele pra distrair ele. É, ele tá em cima de você aí. Ele Ele tá vai demorar pra chegar aí. bem alto em cima de mim. Quero ver. Que é isso, Bem, eu esse tô a cara caminho. fica. Fred, quem que esse cara fica botando essa coisa aqui? Quero ver. Falou, vou sair, vai, de qualquer jeito. Pera aí, eu tô a caminho. Eu Falou. gosto muito desse carro que eu comprei, cara, esse Armored Car, É muito bom. bom. É o Kuruma, né? Eu nunca tive a Armor Card, É. vou comprar um também. Pô, compra um, cara, é muito bom. Vamos ver. Oh, falando em muito carro, bati ele de frente, mano. Cheguei já no aeroporto, Oh! Ele tava estacionado aqui, o cara. Legal, P51. Ó, o cara tá em cima do telhado aí, cuidado. Só tenho metralhadora, não tenho bomba nesse avião. Ih, parou. Tá, vou aterrissar aqui, vou vir te ajudar aí. Cadê o cara, mano? O cara tá em cima do telhado, cuidado. Não, o cara tá voando, é ele? Tá voando? Acho que ele não tá voando, ele tá em cima do telhado do meu, desse hangar aí. That's pretty cool. He hit my engines. Oh, he got me. Eu vou dizer good shot. Você tá vendo ele ou não? Falou. Tô. I'm on my way. No telhado, eu acho. Ah, aqui ó. Quero ver. I'm gonna go now. I'll say peace out. Tô dando vários tiros no cara aqui. Ele falou peace, então. Vou deixar ele embora, velho. Ele tá no telhado ou tá no chão? Player left, né? Left, ok. Mas eu peguei ele, mandei vários tiros nele. Só não Ótimo, matou cara. porque ele left. Quero ver teu carro. Parece um Batmobile, cara. Legal, carrinho. Opa, desculpa. Opa, opa. É front wheel drive ou rear wheel drive? Sei lá, quer dirigir ele? Aperta W e S ao mesmo tempo. É. Pera, dirige ele aqui, ó. Nossa, é um Batmobile. Opa!
Acho que você tem que me dar acesso, tem que dar acesso to your friends. Opa! Como é que eu faço aqui? Vamos ver. Acho que é M vehicles e vehicle access point friends. Mas aí depois ninguém vai conseguir, se não for friends, não consegue entrar. Não consegue entrar. É. Acho que. Não sei. Vambora, vai, entra aí. Opa, tô só atrás ainda. Ah não, peraí. Pronto, entra aí. Mas eu acho que ele não me deixa entrar. Acho que é. Ah, agora deixou. Rear wheel drive. Isso é bom ou é ruim? Ah, não importa. Qualquer. Só que eu tava curioso. Opa. Ah, você pôs turbo. Pts. Pts. Ah, eu dei um tune-up. Legal. Não, eu dei, melhorei os freios dele. Esse agora é meu go-to car, né? Nice car, dude. Very cool. Opa, desculpa. O que você quer fazer aí? Pode dirigir ele, eu vou com outro carro daí. Quer fazer um... Opa, a polícia tá voando aqui. Escapar da polícia. Oi! A senhora já foi no tobogã? Nunca foi no tobogã. Atenção, quem quer dinheiro? O que você ganha com esses pulos, né? Você ganha alguma coisa? Né? Com todos os stunt jumps é só um achievement. Assim, um Steam achievement e RP, provavelmente. Não grande coisa, mas... Eu gosto de fazer os stunt jumps. Ai! Nossa, o Prius se fudeu. Então, vamos fazer um mission aí. Depois. Falou. Do Martin, ou do Gerald, sei lá. Falou. Escolhe aí, quer ir no Martin? Onde que é o Martin mesmo? Lá pro norte? Lá nos morros, né? Você quer dirigir o carro? Eu vou em outro, a gente faz uma corridinha até lá? Pode ser, não corridinha, mas vamos dirigindo. Dirigindo mesmo. Pega esse muscle car aí. Opa. Nossa, a mulher pirou. Opa, bicicleta. Oh. O cara tá armado, cara. E aí, você vai de bicicleta? Eu tô procurando um carro. Nossa, ó, chegou a gangue aí, cara, cuidado. Ó, tem um carrinho aqui, ó. Nossa, uma gangue aqui. Ah, já tô. São a gangue do GTA San Andreas, era assim. Falou, teu carro de polícia, vai. Tá, vou te seguir então. Ih, já furaram o meu pneu. A gente tá com True Stories já. E você tá onde? Tô tentando fugir aqui da polícia com o pneu furado. Você quer uma... Eu não sei onde que é esse Martin, ele... Você põe um... MV, não sei se é madraço ou se é Martin. MV, é pro... MV. É pro norte da cidade. É, lá nos rios. Falou, eu vou naquela direção. Eu tô indo atrás de você. Tentar escapar da polícia aqui. Vai entrar no túnel? Eu vou tentar escapar deles aqui no... Entra no túnel aqui. Nos becos aqui, ou no túnel, é qualquer um. Eu vou tentando no túnel agora aqui. Falou. Vou tentar escapar aqui nos becos aqui. No parking lot. Deu. Falou. Ah, tô só. Você conseguiu fugir já da polícia? Ainda não. Ah, você fugiu? Ah, eu fugi, eu tô no túnel. Falou. Aqui, me trouxe com tá, pera um pouquinho. Ah, pensei que você tava aqui em cima, você tá no túnel. Falou, só um pouquinho. Tá no car parking lot aqui.
Beleza, tô aqui já. Tô a caminho. Falou. Damn it. Alright. E aí, o que tá acontecendo aí? Tentando fugir ainda, agora tem um helicóptero atrás de mim, vou tentar achar um túnel aqui, vou tentar achar um parking lot pra sumir do helicóptero. Opa! Não, tá cheio de polícia aqui. Sabe o que? Eu vou fugir com um outro helicóptero. E daí eu te encontro lá. Quando você escapar deles, vou pegar um helicóptero aqui. Falou, então eu te encontro lá. Eu vim aqui só te encontrar, porque você tava bem aqui, eu não sei o que aconteceu. Eu vou pegar um helicóptero e te encontro no caminho. Um helicóptero aqui. Tá, tem um helicóptero de polícia aqui. Tá, MZ. MZ não tá aparecendo. É estranho, porque eu nunca vi esse cara. Quem sabe tem que fazer alguma missão que eu não fiz pra ele aparecer. É, mas o Gerald também não tá aparecendo também. Ah, estranho. O Gerald eu vejo, o G eu vejo. Quem sabe a gente não pode ser. Não pode estar em CEO? Não sei, cara. Tá, tô de helicóptero agora. Você tá no túnel? Martin. Tô ligando pro Martin. Nossa, tá aqui. Alô. Vamos ligar lá pra ele. Request job. Nossa, tem um helicóptero grandão aqui. Espera esse helicóptero aqui. Eu tô bem aqui do lado aqui. Falou, espera um pouquinho só. Ué. Caramba, mano, que é isso? Tem uns tiros. É você, cara? Sou eu. Nossa. Eu tô de helicóptero atrás de você. É, eu não tô achando, cara. Então vamos fazer. Quero ver. Quer ir no escritório e fazer uma missão de CEO comigo? Vamos lá então, te encontro lá no escritório? No escritório, falou. Tô te escoltando aqui. Awesome. Nossa, a polícia ainda atrás de mim, cara. É, não tem problema dentro. Eu vou entrar pro meu escritório aqui por cima, falou? Eu te encontro lá dentro. Patriotism and Immigration Authority. Tá, não tô conseguindo. Espera um pouco que quando eu entrar, acho que eu posso dizer. Posso dizer, bring in my friends. Let's see. Não tá te deixando entrar? Quero ver. Agora apareceu. Deu? Tô basinho. Vou pegar um drink pra mim lá, eu já venho, tá? Falou.
It doesn't give me an option to do that from the beginning. Good to see you, boss. Good to see you. Special vehicle work. Source some modified classic car restoration project for a secure server by taking the vehicle. This special vehicle work is currently unavailable. Store and steal some more vehicles to unlock this mission. Okay, let's store some vehicles. Granted, you have to pay more. Opa! Pá, pronto aí? Vamos fazer um Source Vehicle Cargo. Pô, juntei mó grana, cara, fazendo uns missions e tal. Na hora que eu vejo, o Gabriel gastou tudo comprando um carro novo. Você lança. Ô, esse carro aqui é mó bonito, ó. Quanto você gastou nesse carro? 800,000 dólares. Nossa, cara. Se eu tenho que Luffy, eu tenho que fazer dois sacados. Vou começar. Ah, eu tava fazendo uma pesquisa, como é que eu faço pra park my money? Tava pensando em comprar tudo chips do cassino. Hã? Que é, o chips do cassino é só meu, não é dele. Então. Ah, então deve ser pago o chips do cassino, ele não pode tocar. É, aí depois eu vendo. Depois de essa é uma boa ideia. Só que eu acho que eu tenho um limite de quanto eu consigo deixar de chips. Ah, é? Onde que a gente tá indo? Vamos exit via... ou exit to roof on foot. A gente vai tentar roubar dois carros e levar para um warehouse meu lá. E esse... Hero, tipo, uma coisa, cara, esse teu hoodie é feio que nem um cão. É como se diz no Brasil, é igual, feio igual um cão chupando manga. You don't like my French fry hoodie. So, this vehicle's been involved in an altercation of some kind. Cops are on the scene. Do what you can, pick it up and drop it off at the warehouse. Alright. Acho que eu tenho um helicóptero aqui. Quem sabe tem helicóptero em cima, dá uma olhada. Não. Não, ih, fudeu. Então vamos pegar. Você tem paraquedas? Eu acho que posso pegar um. Pega esse aí. Bom, quero ver se eu tenho. Eu tenho, falou. Então, quero ver no mapa. Meu carro tá lá embaixo, a gente pode pegar meu carro. Pode pegar teu carro, E a gente tem que roubar esses dois carros e trazer de volta. E quanto mais estraga o carro, mais custa dinheiro. Não tem problema. É, menos você ganha. Isso. Falou. Here I go. Opa! Super divertido paraquedas. Opa! Oh! Nossa, peguei num poste de luz, dei uma cambalhota no ar e me plantei de cara, cara. Eu acho que eu preciso comprar uns... Sai da minha frente, mano. Ah, meu, toma no cu. Tá, deixa que eu pego esse carro aí e se dirige o teu, véi. Toma,
Oh, my lord! Vamos lá, vai. E aí, não vai me dar direction essa porra aqui? Falou, quero ver. Porra! Aqui, ó. Steal the Bestia GTS. Será que aqueles outros caras roubaram outro carro já? Poxa, não. Errei. Dia e aí, desse. O que você conta, cara? Você tá tudo bem aí pra Nova York? Tá tudo bem, cara. Tô indo pra Roma ver a minha mãe terça-feira. Opa! Então tô meio preocupado de a viagem, de. Mas eles checam você se você tem Covid quando chegar lá. Mas é aquele check-up assim de meia hora que não é 100%, mas te dá assim um 90% se você. Faz um exame, né? É, você faz um exame, em meia hora eles dizem se tá assim com 90% certo se você tem um negócio ou não. Isso, nossa, tem um helicóptero atrás dos caras. Tem dois players com a polícia atrás deles aqui. Pô, mas que caminho é esse esdrúxulo que a gente tá fazendo aqui? Pega a direita aqui, vai contra a mão aqui pra direita de novo. Ou eu segue o caminho agora, tá bom. E. É, tô indo lá ver ela, que ela tá. Faz quase um ano que eu não vejo ela, ela tá, machucou o pé, não tá muito bem, tá muito chateada. E tentei convencer ela que não é um bom período, mas unsuccessfully, né, cara? Tô cansado de brigar com ela todo dia no telefone, então fui lá ver ela. Ela que tá pedindo pra você ir lá. Ela quer que eu vá. E eu entendo, né? Ela tá só, tá, machucou o pé, tá difícil lá. Né? Faz tempo que eu não vejo ela, então eu vou ir lá ver ela. Ah, não é boa. Essa feira que vou vem. Dá uma ligada pra ela esses dias aqui. É, dá uma ligada lá, vai ficar feliz. Opa! Ah, não, não atira na gente, vai. Ah, obrigado. Opa! Opa, é aqui o carro? Aqui dentro. Aqui dentro. Eu vou descer lá e vou pegar o carro então. E aqui? Tem um cara vindo aqui, ó. Se cuida, se cuida. Dá uma. Você quer vir comigo pra me ajudar a roubar isso aqui? Nossa. Tem um monte de polícia aqui. Pô, esse cara vai mexer com a gente, será? Ih, me acertou, cara. Pesadelo 2. Olha que jeito que esse cara tá vestido. Quero ver que level é esse cara aqui. Ah, ele é hacker, né? É hacker? Porra. Tá, deixa eu tentar pegar ali uma vez, se não der a gente troca de. Não, porque eu dei vários tiros nele e o cara não morre. Ah é? Então é hacker. Vamos fazer assim, ó. É. Pelei o cara, não acontece nada com ele. Quero ver, enable passive mode. Eu vou kick o cara aqui. Ok, well, he's on stream, so he's gonna get, you know. É, tô dando tiro nele, enchendo o cara de tiro e. É hacker, é hacker. What the heck is the. Players. Como é que é Pesadelo 2? Crash. Kick. Meu GTA crashed. Falou, eu kick do cara. Tem, mas o meu GTA crashed. Vou ter que abrir de novo. Porcaria. Toggle mute. E report. Report exploits. Alright, Pesadelo 2. Desculpe, but you've been reported. And I'll also do. Ok, well, tudo bem. O nome dele, Pesadelo 2? Pesadelo 2. Ok, well, he's on stream here, so. He's going to have to be, have to explain that to Rockstar, okay? Não entendo como que as pessoas acham isso divertido, cara. Tá. A gente foi entrando online de novo. Falou. Espero que eu não tenha perdido meu carro. É a primeira vez que meu GTA crash assim do nada. Pode ser por causa do hacker também. Ah, é?
Se os caras estão hacking, pode dar maior chance, eu acho. Não, nunca, não sei se eles estão mexendo com o código do jogo, né? Tá, tô aqui. Tem crash muito ultimamente, teu? Tô num outro lobby aqui. Ele crashed algumas vezes. Meu, é até bem raro. Tempo atrás fazia crash bastante, mas agora é mais raro. Oh, por falar em Como é que eu... Europa, não sei o quê. Eu nem te contei. Eu te contei um tempo atrás que eu tava pegando cidadania espanhola, né? Me contou, você pegou? Pegou, passou, cara. Que bom, cara. Parabéns. Então agora falta só uma burocracia final aí. Falou, parabéns. É, eu peguei a americana em fevereiro desse ano. É, então. Então Depois agora de... você tá England e. É, o England, que com o Brexit agora não é tão. Mas não vai fazer muita diferença. Eu acho que no fim não vai fazer tanta diferença também, mas. É um saco, né, ainda. Mas então você está com três nacionalidades, então Brasil. Brasil, Inglaterra e americana agora. Ia pegar a italiana também, mas daí tava dando uma confusão lá e eu não quis ficar esperando, ou deixo pra mais tarde, mas. Chega, né, cara? É, italiano é legal porque por onde você pode, por enquanto ainda está na União Europeia. É, isso é verdade. Essa confusão no mundo. É, então eu, meu plano é. Então, eu peguei a espanhola, preciso ainda jurar a bandeira, não sei o quê, tal. Aquela da lovely stuff. Mas foi aceito, tudo. Agora mais uma formalidade que eu tenho que fazer. Acho que até o final do ano passou. Bom, cara, E desse. aí a cidadania portuguesa também eu tô hoping que saia algo mais Mas também. espanhol e português não dá a mesma coisa? Ou você quer alguma coisa por alguma Ah, razão? eu fiz tipo Plan B, entendeu? Se não dá certo pra um, daí você If pega o guns outro. are a pega outra. Então eu fiz um São Carlos Process. Gotcha. E tô hoping que agora que a espanhola parece que saiu, tô menos preocupado. É, não. É sempre bom ter um. No mundo que a gente vive, né? Ter um. Other Ah, então. options. Tá, vamos lá. Hypertext. Eu tô no mesmo lobby que você, será? Não sei, deixa eu ver. Porque não apareceu Quero o ver. Join Game. Ah, você tá aqui no mesmo lobby que eu. Gabe. Ah, é, tamo sim. Nossa, tô com vários carros agora, roubei uns agora, Ah. viu? Vou dar um break aqui, vou no banheiro aqui, já volto. E onde você tá? Só pra saber. Tô no. Vou te mandar um invite aqui. Eu tô. Invite sent. Tô Caramba, no. já. Tô aqui perto do Morse Mutual. Tô no gun shop, no Ammunition. Tá bom, então tô indo lá então. Vou ver se eu compro um Falou. sniper. Já volto aí.
Opa! Opa! Opa. Tá com bounty aí. É, eu tô com bounty, tem um cara aqui. Ah, é você. Você quer que eu troque de jaqueta pra se sentir melhor? Pelo amor de Deus. Quer que eu compre uma... Freedom isn't free. Nossa. Nossa mãe, tem umas coisas muito estranhas aqui. Nossa, que coisa de Trump supporter. Vamos sair daqui. Mas acho que eu posso. Quero ver. Só um pouquinho. Ok. Tá no telhado aí? Não, tô aqui no shooting range. Ah, tá no shooting range? É, não, sei lá. Vamos fazer um mesh, né? Fazer um Vamos. Treino? Quer fazer uma do Simeon? Simeon. Vamos. Aqui do lado. Vê o que você acha da minha nova jaqueta aqui. Putz, vou ver. Nossa, cara. Requinte de crueldade. Custou 20 mil dólares, cara, essa jaqueta. Pô, cara, me dá 20 mil dólares. Nossa. Falando nisso, eu tenho que botar um... Eu vou ter que botar um dinheiro aqui no meu... E to enter. Como é que tá aí em Boston? Trabalhando muito? Tranquilo? Sim, tudo indo, hein. Ficando frio. Ih, tem mais gente, não é só nós dois, quero... Não posso botar... Lock. Você tem que fazer com os outros caras, então? É, vamos, então. Vamos lá, vai. Gente... Vamos lá, vai. Esse é chato, tem que ficar apagando fogo. Nossa, olha esse aqui. O que você tá vendo aí? Um dos caras, o jeito que ele tá vestido é um cara com... Sei lá, tá apertando os botões pra você ver os outros caras que estão junto com você. A gente tem que achar uns fire trucks. Falou. Ah, esse é do fire truck. Acho que eu fiz isso uma vez com aquele meu amigo Tony que a gente jogou com ele outro dia. Foi a primeira missão que eu fiz com ele. Esse cara, é uma mulher aqui, ó. É, mulher o caramba, deve ser um cara. Deve ser um cara. Você embora. Sabe onde estamos? É, vai pra reto aqui. E daí e vira à esquerda na próxima. Não aqui, mas na próxima. Tem um fire station aqui perto, eu acho. Vira à esquerda aqui. E vai indo reto. Tem um fire station aqui perto. Vai indo reto, isso. Acho que é por aqui. Ou a gente pode explodir um carro e... Um pouco mais pra frente. Pode explodir o carro que chega os bombeiros daí. Vamos explodir um carro, velho. Opa! Oh. Ih, caiu a porta. Tá em cima de mim, cara. Opa. Ah, tá aqui, ó. Agora, tá vendo esse negocinho branquinho? Vai ali no negocinho branquinho. Pô, detonou meu carro. É, ficou sem porta no lado aqui. One team life. Try not to die. Botar o meu... Esqueci de comprar... Pra ver se eu tenho... Body armor. Tenho. Ah, vou pegar o negócio aqui. Tá, acho que você fica no teu carro, que é armado, não. E eu... Vamos nós dois? Não, cada um, vamos nós dois. Vamos lá. Com o right mouse button, você dispara água.
Homicidal pizza. Taquei água no caminhão, o cara buzinou pra caramba. Nossa, o carro aqui. No shortcut. É, vai ter um monte de carinha lá dando tiro. Você já fez essa? Já fiz, já. Eu não sei onde você tá. Eu não fiz o shortcut que você fez, tô indo reto aqui. Eu vou aparecer aí. Você acha que é melhor a gente. Ih, tem 4 minutos. Não, tranquilo. Esses quatro caras a gente vai tentar fazer um heist. Extinguish the fires. É, não tem um fire aqui, mas não tem fire nenhum mais. Aqui dentro, ó. Pronto. Agora a gente tem que kill the enemies, ó. Nossa. Can someone hit me? I'm stuck. Oh shit. Cadê o fire? Extinguish the fire. Eu não tem mais fire. Acabou o fire. Yeah, something wrong, I think. What the heck? Glitched out. É, acho que ele glitched out. Porcaria. O que a gente faz? Eu vou voltar pra cidade. Eu nem vi caria pra gente matar. Algum glitch, quem sabe meus caras é hacker e ferrou com o negócio. É, o cara tá um living, gente. O cara left. Ah, agora apareceu uns caras aqui. Agora apareceu uns caras aí? É. Eu vou voltar aí. Madre de Deus. Arriba, puto. É, agora apareceu os negócios. Deve ser um hacker, aquele cara que tava aqui. Mais um pra apagar. Ah,
Paguei. Tá, agora você tem que matar esses caras. Tô matando todos. Nossa, cara, esse cara tá tentando fugir com o caminhão. Nossa, confusão, cara. Ah, vim te ajudar aí. Pronto! Deu. Deu, esses aí são nossos amigos, eu acho. Esses caras aí são nossos amigos. Ah, então o que estão fazendo aqui? Estão defendendo o negócio do cara lá. Take our remaining enemies, ok. Maybe esse cara é hacker também e... Estão fudendo aqui com a missão. Pô, vamos sair disso, cara. Ah, mas cadê? Oh. Pô, desculpa. Queria atropelar o cara. Mas sabe... é um homicide pizza, mano. Sabe se eu, se atropelar esse cara? Homicide pizza? Esse pizza aí? Não, é por quê? Tem um cara aqui, ó. Será que o cara é hacker? Ih, o cara tá com uns. É, o cara é hacker, cara. Por quê? Pô, você matou o cara. Eu acho que ele é hacker. Acho que se matar ele, dele. Ah, ele apareceu aqui. Tô aqui, eu e ele aqui, ó. Vou sair do caminho. É, o cara é hacker, por isso que tá acontecendo. Por quê? Como é que sabe que o cara é hacker? Porque o cara tá... vários lives aqui. O cara não morre. Será que eu atiro nele também? Dá um tiro aí no cara. Ele não é afetado. É, eu não consigo atirar nele. É, vambora, velho. É por então... isso. É, acho que eu vou quit. Ask online, find new session. O cara vai entrar aqui agora. Eu já fui. Você saiu? Saí pra ir no outro session. Esses hackers não adianta, os caras ferram com as missões. Pronto. Porcaria. Vamos fazer um closed session então? Vamos. Eu tô entrando. Faz um close daí que eu join o teu, que eu já botei Find New Session. Eu também pus Find New Session. Falou, primeiro que entrar. Ah, tô aqui. Vamos ver online. Find. Ah, não, not that. Leave GT online. Quer tentar mais uma pra ver se não tem hacker? Ah, eu tô no meu apartamento. Quero ver onde é que você tá. Friends in session, você tá no meu session. Falou. Vou pra garagem então? Quero ver se tá no mesmo session, vamos ver. A gente tá no mesmo session.
Falou, vai pra garagem, eu te encontro. Quero ver. Vamos tentar um outro source vehicle, vai. Tá, send invite. Pronto. Tá aí ainda? Agora eu vou pegar um carro aqui e vou pegar meu helicóptero e vou aí pro. Quero ver. CEO Vehicle. Pegar meu helicóptero e te encontro aí. Tá, porque tem uns caras aqui. Quando o cara tem uma corzinha com um X, o que que é? E esse cara tá. O Homicidal Pizza aqui tá aqui de novo, cara. Vambora. Vambora, vai. O que você quer fazer? O cara vai ferrar com o nosso. Close session, então? É, eu vou sair do GTA Online. Leave GTA Online, vou fazer um close session. E você me chama, é isso? Eu te chamo, isso. Oh. Here we go. Quando eu entrar aqui, eu te chamo. Well, second hacker of the day. Me homicidal pizza, deu vontade de comer pizza. Falou. Invite to game. Cheese wheel. Invited to game. Nossa, que Tá, barulho aqui. home, eu faço. Você parece como um joystick. Você tem joystick, é isso? Eu não Join tenho. game, então. John Game, eu não tenho joystick, não sei porque eu pus como joystick. Eu tenho um joystick conectado, mas não estou usando ele, estou usando mouse e keyboard. Então, eu tenho um flight stick conectado, eu estava jogando um simulador de voo hoje. Então deve ser isso, então. Não. Tá, tô joining você. Olha lá, eu vou lá no meu. O negócio do close session, a gente não pode fazer aquele source vehicle, aquelas coisas, que é só em open Ah, session. foda-se, a gente Mas essa vai. faz. Vamos fazer um do Gerald, se Falou. der. Tentar um cassino heist, um heist se quiser. Não sei se precisa quatro aquele lá. Tá, eu tô indo aqui em cima na minha garagem. É incrível, cara, como você vai jogando e você. Cara, eu lembro que eu fiquei um puta tempo, cara, sem nem ter um carro. Nem sei como é que eu jogava, cara. Tipo, toda vez que eu tinha que jogar, tinha que roubar um carro. Eu gosto de roubar carro, né? Mas o jogo é gigante, Não, né? mas assim, tipo, eu ia jogar os missions e todo mission que eu fazia, eu tinha que roubar um carro no começo do mission. Yeah, you come up in the world, in the GTA Online world. Ah, onde você tá? Tô chegando, quero ver. Deixa eu te. Tá vendo essa Hire ventana aqui, ó? associates, there you go. Chegando aí. Nice. Aquele cara que você me falou tá no mapa, aquele. Como é que é o nome dele? Quero fazer um English, quero ver. English Dave. Oh, Martin. Busy. Tô vendo você chamando. Eu matei um cara aqui. Ih, tem polícia atrás de mim agora. Deixa eu lose the cops, né? Ok.
one star sign. Ih, esse cara me achou. Opa! Not familiar with this part of town. Ih, você tá matando os caras? Tentando dar uns tiros nos caras. Espera só. Tá com... Tava. Em cima de você. Esperar só então, velho. Vou te cavoar aqui, Chico. Eu já tô quase perdendo. Nossa, quase caí. Esse helicóptero quebrou a janela da frente do helicóptero. Tá, perdi os caras. Pô, não ganhei nenhum. No RP? Nenhum RP, maldito. Quer fazer um... Vamos fazer um VIP work o... Vamos fazer o Headhunter, que é todo de helicóptero, tá com o carro aí. Pode ser. Vambora. Tô com dois stars, mas com o helicóptero eu fujo facilmente. Ah, tô pegando ficar mais pertinho. Olha lá. Ih, o carro tá perdendo potência aqui, eu bati ele muito. Tá caindo, vou ter que roubar um carro. Auto rotate. Atrás dos caras aqui. Como é que tá aí? Ah, eu tô atrás, mas aqui o cara tá se mexendo, né, meu? Então... Eu vim te ajudar, vai, vamos fazer junto. Não, não, tô tranquilo, tô chegando já. Nossa, tinha um cara de paraquedas. Tinha um cara de paraquedas dentro desse tipo de um carro aqui. Eu gosto do caos do GTA, eu gosto de roubar carro porque eu gosto do caos que causa o GTA. O unplanned chaos. Emergent chaos. It's an emergent chaos simulator this game. Ah, tô indo atrás do cara agora. Falou, tô atrás de um também aqui. Puta, mas o cara tá fugindo de mim, cara. Ai. É, esse tá fugindo de mim também. Bastante tempo. Mas eu não tô no primeiro ainda. Wrong car, shit, straight at the wrong car. Pronto, matei um. Nice.
próximo agora. Trying to use my nice, my new pistol that I like. Alright. Cara, matei um. Pronto. Nice, that's pretty nice, alright, 127. Ih, agora tô com a polícia aqui. Também. Shit, I'm in trouble. Okay, I'm down. Alright, let's try again. Quantos faltam? Dois? Excuse me, sir, I would like to borrow your vehicle. Nice. Então. Tá. Esse cara não morre, né? Você tá no último. Ah, então agora eu vou indo pro próximo. Por favor. Tô chegando, tá chegando em você. Ai! Nossa, a polícia me deu uma batida aqui. Ferrou aqui. Eu consegui fugir da polícia. Tô com two stars de polícia atrás de mim. I'm gonna take the expressway. Throw them off. Ah, aquele naquele lugar lá de sempre, né? Eles tinham que randomize isso mais. Opa. Ai! Nossa. Tá uma moto, velho. Que jogo maluco, cara. Grand Theft Auto. Uou. Chegando de moto aí, se prepara, cara. É, eu caí em cima do telhado do negócio. Vamos lá. O cara. Opa! Cadê o cara? Not here. É do outro lado esse negócio. Como é que a gente sai? Acho que é do. É por aqui, ó. Tem que sair daqui. É. Segue o meu. Isso. Ai! Ah. Nossa, fica uma granada lá. Pronto. Olha o gás lacrimogêneo lá nos caras. É, o cara já morreu já então. Esse cara não morre, pô. Entra aqui? Eu vou de moto mesmo, vai. Eu quero fazer uma.
pegar essa moto aqui. Quer fazer um mission do... do Gerald? Vamos. Lá. Certinho. Assim que eu ter 6 milhões, cara, eu acho que eu vou comprar esse iate pra gente fazer as missões do iate. É caro pra caramba, mas... Aqui, velho. Nossa. Ai. Ah. Nossa. It was good too. Acidente feio aqui. Você já experimentou esse Arena War? Não sei o que é. Aqui você tá do lado dele. É assim, você já joga futebol com o carro praticamente. Quer tentar? Não, vamos lá pro diabo. Falar. Tô te seguindo. Ubu, ubu, ubu. Vamos lá, vamos ver se é só nós dois dessa vez. Pra mim não aparece. Não tá aparecendo pra você? Não. Será que é porque eu sou CEO? Isso é tão estranho, eles deviam mudar isso aqui pra deixar mais fácil. Quero ver o que acontece aqui. Espera aí, não sai do lobby ainda. É, nada. Quit, escape. Deixa eu sair do CEO, véi. Tá, vamos tentar de novo aqui. Chega aí. Pronto, agora sim. Vamos entrar? Vamos. Tentar deixar a close session aqui. Tem outros negros aqui. Por que eu não posso lá? Será que deve ser um... Quer fazer com os caras ou não? Vamos. Olha lá. Deve ter algum... Deve... É bom porque fica no meu carro, tá? Falou. Deve ter um setting que você pode fazer closed only. Não sei. Vou checar no online settings depois. Acho que vai ser minha última missão, cara. Tô ficando cansado aqui. Vem no meu carro, beleza? Porque esse negócio aqui precisa... Fala. Essa missão precisa de um Armored Car. Porra, cara. Vai se fuder, mano. Ah, fudeu, agora não tenho porta, mano. Foi um dos caras ou foi um outro carro? Ah, foi AI. NPC. Sports do carro. Agora vai esse cara aqui. Olha o carro desse cara, nossa. Weaponized alguma coisa. Que missão é essa? Help deliver the mule custom to the deal location. Nossa. Eu agora no meu armored car. Como é que eu faço pra fix o armored car? Isso só na missão não dá, acho que só indo no paint shop. Será que tem paint shop missão? Eu quero ver. Não, tem ammunition só. Ah, essa é aquela foda, né? É, então. Fala mesmo, tô aqui. Que isso? Você que é hacker? Você é hacker. Só tem hacker nesse jogo, cara. Incrível. É hacker. Isso que porra, quem cara. Tá tirando na gente? Esse é hacker. Ah, para de tirar no cara. É hacker, cara. Aquilo foi aquela coisa de hacker. Vamos esperar. Olha lá.
carro lá atrás. Olha a traca do cara. Tá bem glitch pra mim. É, pra mim tá ficando glitch também. Peace out. Bastard.